Boa noite. Ja, dann nochmal guten Abend. Feliz sábado para todos. Ich wünsche euch einen gesegneten Sabbat Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus esteja com você. und auch die Gnade und die Freude unseres Herrn Jesus Christus. Bom, uma alegria voltar aqui e podermos dar continuidade à programação. Ja, ich bin froh, hier nochmal zu sein und dieses Programm weiterführen zu können. Quero agradecer a todos aqueles que oraram por nossa missão lá na Suíça. Und ich möchte auch mich dafür bedanken für diejenigen von euch, die für unsere Mission in der Schweiz gebetet haben. E graças a Deus foi uma bênção. Und das war ein Segen. E agora estamos aqui para continuarmos então nesse final de semana Und jetzt sind wir heute und machen wir weiter an diesem Wochenende com o tema Você é livre. mit dem Thema Du bist frei. E eu gostaria, portanto, de convidar você para falarmos com o Senhor mais uma vez. Und ich möchte euch einladen, ein kurzes Gebet zu sprechen. Oremos. Wir beten. Soberano e Deus Todo-Poderoso, Allmächtiger Vater, nós agradecemos ao Senhor pelo sábado, Gott sei Dank für den Sabbat. agradecemos pelos cuidados que o Senhor teve conosco durante a semana. Gott sei Dank, dass du dich um uns gekümmert hast in der Woche. Queremos pedir perdão pelos pecados que cometemos Wir bitten um Vergebung für unsere Sünde e pedir que a graça do Senhor Jesus esteja conosco, especialmente no dia de hoje. und dass die Gnade Jesu Christi uns heute besonders begleitet. Que o Senhor nos oriente no estudo da Tua Palavra Dass du uns auch in dein Wort jetzt in den Studium führst e que o Espírito Santo nos conduza a toda a verdade. und dass der Heilige Geist uns auch die Wahrheit offenbaren mag. Que os Teus pensamentos sejam os meus pensamentos Dass deine Gedanken unsere Gedanken werden. e que Jesus cresça e eu diminua. Dass Jesus mag wachsen und nicht klein werden. Eu oro em nome de Jesus. Im Namen Jesu Amen. bitte ich. Amen. Então abra sua Bíblia do livro de Gálatas, o capítulo 5. Also wir schlagen unsere Bibeln beim Galater Kapitel 5 auf. Nós vamos ler os versículos 1 e depois o 13. Wir lesen Verse 1 und 13. Gálatas capítulo 5, versículo 1, primeiro. Also ich lese dann Galater 5,1. Para a liberdade foi que Cristo nos libertou. Permanecei, pois, firmes e não vos submetais de novo a julgo de escravidão. Zur Freiheit hat uns Christus befreit. So steht nun fest und lasst euch nicht wieder das Joch der Knechtschaft auflegen. Agora vamos ao versículo 13. Und jetzt lesen wir Vers 13. Porque vós, irmãos, fostes chamados à liberdade, porém não useis da liberdade para dar ocasião à carne. Sede antes servos uns dos outros pelo amor. Ihr aber, Brüder und Schwestern, seid zur Freiheit berufen. Allein seht zu, dass ihr durch die Freiheit nicht dem Fleisch Raum gebt, sondern durch die Liebe diene einer dem anderen. Quando Paulo escreveu a carta aos Gálatas, Als Paulus diesen Brief an die Galater schrieb, ele estava na sua terceira viagem missionária na cidade de Corinto. da war auf seine dritte Missionsreise in der Stadt Korinth. E o curioso é que pouco tempo depois de se ausentar da região da Galácia, Und das Merkwürdige ist, dass einige Zeit nachdem von den Galatern weg war, grupo de judaizantes se infiltrou na igreja, semeando algumas heresias ali. eine Gruppe von Juden, Judaisierer, die kamen zur Gemeinde und haben einige falsche Lehre mitgebracht. E essas pessoas ensinavam que só a fé em Cristo não é suficiente para a salvação. Und diese Gruppe, die sagten, dass den Glauben in Christus allein nicht genug für die Lösung ist. Eles acreditavam que você precisava adicionar algumas obras no processo da salvação. Da meinten sie, also man braucht ja auch die Werke, um an die Erlösung zu erlangen. E a principal delas era a circuncisão. Und das wichtigste Werk war die Beschneidung. Então, já no começo da história da igreja, nós temos um problema gravíssimo surgindo ali. Wir sehen das schon am Anfang der Kirchengeschichte haben wir hier ein sehr ernstes Problem. E Paulo é aquele que vai confrontar esse problema de maneira mais direta.
Und Paulus ist der dieses Problem gegenübersteht. E ele trata sobre o tema da liberdade nas suas cartas, Und er spricht hier über das Thema Freiheit in seinen Briefen. justamente com a intenção de apresentar ao povo o tema central do Evangelho. Genau mit der Absicht, dem Volk jetzt das Thema des Evangeliums vorzulegen. E é curioso porque nos 2 versos que nós acabamos de ler, há uma dinâmica em ambos. Und wir sehen in den beiden Verse, die wir eben gelesen haben, da ist eine gewisse Dynamik zwischen beiden. Onde primeiro Paulo faz uma declaração e depois uma advertência. Erstmal macht Paulus hier eine Aussage und dann eine Warnung. Veja comigo no versículo 1. Wir lesen also nochmal Vers 1. Primeiro Paulo faz a declaração. Erstmal ist diese Erklärung oder diese Aussage. Para a liberdade que Cristo nos libertou. Zur Freiheit hat uns Christus befreit. Ou seja, o que Paulo está dizendo ali Das heißt, was Paulus hier sagt, é que Jesus liberta você. ist, dass Jesus uns frei macht. É que a liberdade é o próprio conteúdo do Evangelho. Ist, dass Freiheit der Inhalt des Evangeliums De ist. tal maneira que é impossível pregar o Evangelho e não falar sobre liberdade. Sodass es unmöglich ist, über das Evangelium zu predigen, ohne über Freiheit zu sprechen. Porque foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Weil es zur Freiheit war, wofür uns Christus frei gemacht hat. Então, em Cristo Jesus, você é livre. Amém? Das heißt, in Christus Jesus bist du frei. Amen. Agora, parece estranho quando você lê o texto, porque Paulo dá a impressão de ser redundante. Aber es ist hier ein bisschen merkwürdig, wenn man den Text liest, weil Paulus scheint hier sich zu wiederholen. Ele diz que foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Er sagt, es ist zur Freiheit, dass Christus uns frei gemacht hat. E é óbvio que quando eu sou liberto para a liberdade. Und es ist ja selbstverständlich, dass wenn ich befreit werde, dann werde ich zur Freiheit befreit. Mas por que Paulo fez isso? Aber warum sagt Paulus das? E aí o texto continua com a advertência. So kommt jetzt die Warnung im Text. Lá no versículo 1. Im Vers 1. Não vos submetais de novo a julgo de escravidão. So steht fest und lasst euch nicht wieder das Joch der Knechtschaft auflegen. O que Paulo está dizendo aqui, em outras palavras, aos Gálatas é: vocês estão loucos? Also in anderen Worten, was Paulus hier den Galatern sagt, seid ihr verrückt? O evangelho da graça libertou vocês. Das Evangelium der Freiheit hat euch befreit. Libertou vocês da escravidão dos ídolos. Hat euch von der Sklaverei des Götzendienstes befreit. Da prostituição. Der Prostitution. Da imoralidade sexual. Von Unzucht. E agora vocês estão caindo num outro tipo de escravidão. Aber jetzt kommt ihr wieder in eine andere Art von Sklaverei. Que é a escravidão do legalismo. Das ist die Sklaverei des Legalismus. E é sempre importante que nós, adventistas, abramos os olhos para isso que estamos dizendo. Und es ist für uns Adventisten besonders wichtig, dass wir die Augen da aufmachen für dieses Problem. Porque há muitos adventistas que têm a inclinação ao legalismo. Weil es viele Adventisten gibt, die diese Neigung zum Legalismus haben. E Paulo diz aqui: foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Und Paulus sagt, es wurde zur Freiheit, dass Christus uns befreit hat. Mas em segundo lugar, Paulo também vai demonstrar uma outra preocupação. Aber es gibt noch ein Anliegen von Paulus hier in diesen Texten. Lá no versículo 13, ele vai novamente fazer uma declaração. Im Vers 13 macht er wieder eine Aussage. E depois uma advertência. Und dann noch eine Warnung. Vamos à declaração primeiro. Wir lesen erstmal die Aussage. Irmãos, fostes chamados à liberdade. Geschwister, ihr seid zur Freiheit berufen. O que esse texto agora sugere é que a liberdade é um convite. Was der Text jetzt hier vorschlägt, ist, dass die Freiheit eine Einladung ist. Como eu disse há pouco, a liberdade é o conteúdo do Evangelho. Wie schon eben gesagt, die Freiheit ist der Inhalt des Evangeliums. É como se Jesus, quando foi dialogar com aquela mulher tomada no ato do adultério, wir denken hier an Jesus an der Stelle, wo er mit der Frau redete, der bei Ehebruch erwischt wurde. E ao dizer a ela, vá e não peques mais, und er sagt sie, geh und sündige nicht mehr, ele estivesse dizendo, vá
e seja livre. Er sagt eigentlich, geh und sei frei. Porque nós somos chamados à liberdade. Wir sind berufen zur Freiheit. Deus, quando convidou você através do Evangelho, convidou para ser livre. Als Gott dich eingeladen hat durch das Evangelium, hat er dich dazu eingeladen, frei zu werden. Verdadeiramente livre. Wahrlich frei. Absolutamente livre. Absolut frei. E esta é a liberdade do Evangelho para cada um de nós. Und das ist die Freiheit des Evangeliums für uns alle. Agora, na sequência do texto, versículo 13, Jetzt lesen wir weiter im Vers 13. Paulo vai fazer uma advertência. Paulus macht hier eine Warnung. Não useis da liberdade para dar ocasião à carne. Allein seht zu, dass ihr durch die Freiheit nicht dem Fleisch Raum gibt. Ou seja, primeiro, Paulo está preocupado com o legalismo. Das heißt, Paulus hat hier ein erstes Anliegen, der Legalismus ist. E agora Paulo se preocupa com o liberalismo. Jetzt gehe auf die andere Seite und macht sich Sorgen um den Liberalismus. Então Paulo diz que nós somos livres, Paulus sagt, wir sind frei, mas não devemos, por exemplo, no versículo 19, aber der sagt im Vers 19, praticar uma série de obras da carne que ele lista ali. ja, die Werke des Fleisches, da auflistet er die Werke des Fleisches, die sollten wir auch nicht tun. E é sobre esse tópico que eu vou me deter um pouquinho mais no tema dessa noite. Und wir werden heute Abend über dieses Thema sprechen. Eu gostaria que nós entendêssemos que o assunto da liberdade não é restrito ao contexto religioso. Es ist wichtig zu verstehen, dass dieses Thema der Freiheit nicht zu einem religiösen Kontext eingeschränkt ist. Nós, como cristãos, nos interessamos no tema da liberdade. Wir als Christen haben natürlich da Interesse auf dieses Thema Freiheit. Mas as pessoas, no geral, na sociedade, também se interessam nesse assunto. Aber die Menschen, die keine Christen sind in der Gesellschaft, die haben auch da Interesse. Então nós vamos falar aqui sobre um assunto que é importante tanto no Evangelho, Deswegen sprechen wir heute über ein Thema, das sogar dem Evangelium como também para o meio social. als auch in der Gesellschaft ein Anliegen ist. Por exemplo, Zum Beispiel a Declaração de Independência dos Estados Unidos da América. die Unabhängigkeitserklärung von USA. Thomas Jefferson foi um dos principais redatores da declaração. Thomas Jefferson war einer der Verfasser der Unabhängigkeitserklärung. Diz o seguinte: Er sagt, consideramos estas verdades como autoevidentes, que todos os homens são criados iguais, que são dotados pelo Criador de certos direitos inalienáveis, que entre estes são a vida, liberdade e busca pela felicidade. so sagt Thomas Jefferson, wir halten diese Wahrheiten für selbstverständlich, dass alle Menschen gleich geschaffen sind, dass sie von ihrem Schöpfer mit bestimmten unveräußerlichen Rechten ausgestattet sind, zu denen Leben, Freiheit und das Streben nach Glück gehören. Ou seja, são direitos dos quais ninguém pode privar você de tê-los. Das heißt, es sind Rechte, die wir alle haben und keiner kann zu dir sagen und sagen, du hast das Recht nicht. Então agora o que nós vamos fazer é dar uma pausa, Wir machen jetzt einen Exkurs, ou melhor, abrir um parênteses, also wir machen jetzt eine Pause, porque nós vamos viajar um pouquinho no contexto social, also wir machen jetzt eine kleine Reise in diesem sozialen Zusammenhang, a fim de entender o que as pessoas pensam sobre o tema da liberdade. damit wir auch verstehen können, was die anderen Menschen E depois über nós vamos, Freiheit denken. e depois nós vamos voltar para a Bíblia. Und dann kommen wir zur Bibel zurück. Então eu quero mostrar aqui um exemplo de um deputado federal do Brasil. Ich möchte hier ein Beispiel eines Abgeordneten in Brasiliens zeigen. Perguntaram a ele certa vez o que ele faria se soubesse a data do fim do mundo. Er wurde einmal gefragt, was würde er tun, wenn er wüsste, dass der Weltuntergang jetzt schon passiert. Ao que Ist gleich então, passiert. ao que então ele respondeu: Und er antwortete, eu acho que usaria todas as drogas ilícitas que eu não usei por ilicitude e faria muito sexo com todo mundo que quisesse transar comigo. Eu ia transar muito antes de acabar o mundo. Muito beijo, muito amor e muita coisa. so sagt er, ich glaube, ich würde alle illegalen Drogen nehmen,
die ich wegen der Illegalität nicht genommen habe. Und ich würde viel Sex haben mit jedem, der mit mir Sex haben wollte. Ich würde viel Sex haben, bevor die Welt untergeht. Eine Menge Küssen, eine Menge Liebe und eine Menge Dinge. É lógico que esse é exemplo bastante grotesco. Natürlich, das hier ein extremes Beispiel. Mas nas entrelinhas ali eu vejo qual é a visão que as pessoas têm hoje de liberdade. Ja, aber da kann man auch nachfragen und sehen, was für ein Bild die Personen heute haben. Para muitos hoje ser livre é você fazer o que quiser. Für viele Leute heute, das heißt Freiheit heißt heute für die alles machen, was man möchte. Quando quiser. Wenn man möchte. Como quiser. Wie man möchte. Com quem quiser. Mit wem man möchte. Sem que ninguém tenha o direito de colocar restrições sobre você. Ohne dass keiner kommt und eine Einschränkung auflegt. Então, na visão de muitas pessoas hoje, isso significa ser livre. Also für viele Menschen, das heißt heute Freiheit. É uma liberdade sem limites. Ist eine unbegrenzte Freiheit. Sem regras. Ohne Regeln. Para muitos isso é ser livre. Das ist für viele Freiheit. Estudioso norte-americano chamado Charles Colson, ein Gelehrter in Nordamerika mit Namen, no livro E Agora Como Viveremos, Namen habe ich verpasst. Fala o seguinte sobre a liberdade. Da sagt er in seinem Buch: Vivemos numa época em que a liberdade tem sido definida como escolha absolutamente livre. Não importa o que escolhemos, a dignidade do indivíduo reside na mera capacidade de escolher. So sagt er, wir leben in einem Zeitalter, in dem Freiheit als absolut freie Entscheidung definiert wird. Es spielt keine Rolle, wofür wir uns entscheiden. Die Würde des Individuums liegt allein in der Fähigkeit zu wählen oder zu entscheiden. Ou seja, você só é livre quando você tem a possibilidade de escolher tudo o que você deseja fazer. Das heißt, du bist nur dann frei, wenn du diese Möglichkeit hast, alles zu entscheiden, also alles zu wählen, was du machen möchtest. É curioso porque a impressão que temos é que esse pensamento é atual, é recente. Wir denken, da haben wir den Eindruck, dass dieser Gedanke sehr aktuell ist. Mas ele é muito mais antigo do que você pode imaginar. Aber er ist viel älter, als wir uns vorstellen können. Por exemplo, há cantor lá no Brasil chamado Raul Seixas. Zum Beispiel ein brasilianischer Sänger mit Namen Raul Seixas. Que na década de 60 ele já dizia: in den 60er Jahren hat er schon gesagt: Viva, viva, viva a sociedade alternativa. Faz o que tu queres, há de ser tudo da lei. Das ist ein Abschnitt von einem Lied von ihm, wo er sagt: Hurra, hurra, es lebe die alternative Gesellschaft. Machen Sie, was Sie wollen, und alles wird zum Gesetz. Ou seja, ser livre é você fazer tudo o que você quiser. Das heißt, frei sein ist alles machen, was du willst. E eu não tenho dúvidas de que essa é a mentalidade que predomina principalmente na cabeça dos jovens em nossos dias. Und ich habe keine Ahnung, dass den Jugendlichen heute von unserer Zeit, das ist die Auffassung, die herrscht. Mas onde foi que surgiu esse conceito de liberdade? Será que foi na década de 60? Aber woher kommt dieses Konzept von Freiheit? Woher ist er entstanden? Wurde in den 60er Jahren? Ou será que é ainda mais antigo do que essa época? Oder vielleicht noch älter? E aí nós vamos precisar recuar um pouco. Da müssen wir ein bisschen jetzt zurückgehen. Para período que você já deve ter ouvido falar, chamado de Iluminismo. So eine Epoche hast du vielleicht schon gehört, das man nennt Aufklärung. E o movimento iluminista foi movimento social. Die Aufklärung war eine Sozialbewegung, philosophisch auch, e cultural, und kultural, onde pessoas queriam romper com a visão da Igreja Católica durante a Idade Média. Wo man sich von dieser Vision der katholischen Gemeinden im Mittelalter sich befreien wollte. Onde a Igreja Católica oprimia. Wo die katholische Kirche unterdrückt, perseguia und verfolgt
e impedia as pessoas de viverem e gozarem da liberdade do Evangelho. und den Menschen daran gehindert hat, sie zu genießen, das Evangelium. E surge então um grupo de filósofos Und dann jetzt entsteht eine Gruppe von Philosophen que vão romper com as algemas da religião und die brechen mit diesen Fesseln der Religion, e passam a cultuar agora a deusa da razão. aber jetzt fangen sie an anzubeten, den Gott des Verständnisses, oder? Ich habe gerade das Wort vergessen. Der Vernunft, danke. Deus é retirado do centro da adoração Das heißt, Gott ist jetzt nicht mehr im Zentrum der e o Anbetung homem é colocado no centro de todas as coisas. und der Mensch jetzt gehört im Zentrum von allem. Agora, para você entender um pouquinho de como a revolução aconteceu, Revolução Francesa, Damit du dann auch ein bisschen verstehst, wie diese französische Revolution stattgefunden hat. nós tínhamos o rei Also da war der König e do lado direito do rei estavam os girondinos, und zur rechten Seite waren die Girondinos. que eram defensores da monarquia e da religião. Ja, die haben die Religion, die Monarchie verteidigt. E ao lado esquerdo do rei estavam os jacobinos. Und auf der linken Seite war diese andere Gruppe, ich weiß nicht, wie man dann den Namen jetzt auf Deutsch sagt, Jakobiner? Jakobiter? Ja, danke. Que eram os defensores da revolução, do rompimento com a religião e a monarquia. Ja, die haben die Revolution verteidigt und diese Befreiung von der Monarchie. Havia um lema dos jacobinos que dizia assim: Sie hatten so ein Motto, der so lautete: nós só vamos parar a revolução Wir bringen die Revolution nur dann zu Ende, quando enforcarmos o último rei nas tripas do último padre. oh, ich kann das jetzt nicht übersetzen. Dá para Wir traduzir? den letzten König in den Gedärmen von dem letzten Papst. Wenn wir den letzten König in den Gedärmen von dem Papst hängen. Entenderam? Jo. A ideia deles era aniquilar completamente a igreja e a monarquia. Ihre Gedanke oder ihr Ziel war, die Monarchie und die Religion komplett auszurotten. E tudo isso motivados por filósofos importantes como Diderot, Und die wurden durch diese Philosophen motiviert, wie Diderot, Montesquieu, Montesquieu, Voltaire. Voltaire. Vejam, por exemplo, uma das frases de Voltaire. Das hat hier zum Beispiel Voltaire gesagt. Estou cansado de ouvir dizer que 12 homens estabeleceram a religião cristã. Eu provarei que basta um homem para suprimi-la. Also ich bin schon davon... Ich bin es leid zu hören, dass 12 Männer die christliche Religion begründet haben. Ich werde beweisen, dass ein Mann ausreicht, um sie zu unterdrücken. Isso tudo é importante quando nós olhamos para a Revolução Francesa Das ist alles wichtig, wenn wir jetzt die französische Revolution betrachten. e nós vemos que as pautas da Revolução estão relacionadas com o tema que estudamos hoje. Weil wir sehen, dass die Hauptanliegen von der Revolution mit dem Thema korreliert sind, worüber wir heute reden. As 3 cores da bandeira da França representam as pautas da Revolução Francesa. Die 3 Farben der französischen Fahne, die repräsentieren diese Hauptanliegen der französischen Revolution. Você lembra quais eram? O que representa as 3 cores? Weißt du noch, wofür stehen die 3 Farben? Freiheit, Liberdade, Brüderlichkeit igualdade und was noch? e fraternidade. Also Gleichheit und ja, Brüderlichkeit. Exato. Ou seja, a liberdade fazia parte da pauta central da Revolução Francesa. Das heißt, Freiheit war ein Hauptanliegen, ein Schwerpunkt der französischen De Revolution. tal forma que um estudioso inglês chamado Christopher Dawson, Sodass ein Historiker, ein Amerikaner, ao analisar a Revolução, chega à seguinte conclusão: als die Revolution jetzt analysiert, kommt zu dem Beschluss, pode passar aí, obrigado. Como o cristianismo, o novo culto era uma religião de salvação humana, a salvação do mundo pelo poder do homem, tornado livre pela razão. A cruz foi substituída pela árvore da liberdade, a graça de Deus pela razão do homem e a redenção pela revolução. so sagt er in seiner Analyse,
Wie das Christentum war der neue Kult eine Religion der menschlichen Erlösung, der Erlösung der Welt durch die Vernunft befreite Kraft des Menschen. Das Kreuz wurde durch den Baum der Freiheit ersetzt, die Gnade Gottes durch die Vernunft des Menschen und die Erlösung durch die Revolution. Tudo isso ganha contornos ainda mais interessantes Das alles wird noch interessanter, quando você analisa seguramente o principal filósofo do movimento iluminista. wenn man den Hauptphilosophe der Aufklärung jetzt unter Betracht zieht. Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau. Vejam o que ele diz logo no primeiro parágrafo Wir gucken jetzt, was er gerade im ersten Absatz sagt do seu livro mais conhecido, que é do Contrato Social. von seinem bekanntesten Buch. O homem nasce livre e em todos os lugares está acorrentado. Der Mensch wird frei geboren und überall ist er in Ketten. Ou seja, o que ele sugere ali é que a sua natureza é boa. Was er hier sagt, ist, dass unsere Natur ist gut. Você é naturalmente bom. Du bist natürlich gut. Você nasce bom. Du wirst gut geboren. Mas a sociedade corrompe você. Aber die Gesellschaft verdirbt uns. Ou seja, na visão de Rousseau, Das heißt, in seiner Ansicht, a culpa da corrupção não é a natureza humana, die Schuld für das Verderben des Menschen ist nicht unsere Natur, mas das instituições humanas. sondern von den menschlichen Institutionen. Então ele chega à conclusão de que para que você seja verdadeiramente livre, So kommt jetzt zum Schluss, sodass man wahrlich frei werden kann, é necessário que haja uma ruptura com as instituições sociais. da muss ein Aufbruch mit diesen Institutionen haben. Vejam onde isso vai nos levar. Und wir gucken jetzt, wo das uns hinführt. O Charles Colson chega à seguinte conclusão ao analisar as obras de Rousseau. Also der Charles Colson, von dem wir eben geredet haben, er sagt noch weiter und kommt zu seinem Schluss über Rousseau. Ele, Rousseau, apelava para reformadores que libertassem as pessoas das correntes das instituições, regras, costumes e tradições. Rousseau rief zu Reformen auf, die die Menschen von den Fesseln der Institutionen, Regeln, Sitten und Traditionen befreien würde. Se você ainda não entendeu onde isso vai nos levar, Vielleicht verstehst du das noch nicht, wo das uns hinführt. vejam o que diz a Nancy Pierce no livro Verdade Absoluta. Das sagt Nan Piercy in seinem Buch Absolute Wahrheit. Aliás, eu recomendo com entusiasmo que você adquira e leia esse livro. Also das Buch kann ich nicht zu viel empfehlen. Para Rousseau, as relações de fato opressivas eram as relações pessoais, como o casamento, a família, a igreja e o local de trabalho. Für Rousseau, so sagt sie, für Rousseau waren die de facto unterdrückenden Beziehungen die persönlichen Beziehungen wie die Ehe, die Familie, die Kirche und der Arbeitsplatz. Em outras palavras, se o homem nasce livre Das heißt, wenn der Mann frei geboren wird e a família corrompe você, und die Familie verdirbt, also macht man schlecht, o casamento corrompe você, und so auch die Ehe a igreja corrompe você, und die Kirche, então para libertar você, sodass dich frei zu machen, nós precisamos desconstruir a ideia de família, wir müssen dich frei zu machen, de igreja, muss man die Idee von Familie und Kirche dekonstruieren oder de casamento auseinandersetzen und Ehe e por aí vai. und so weiter. Eu te pergunto, isso já está acontecendo em nossa sociedade, sim ou não? Und dann frage ich dich, seht ihr das schon in unserer Gesellschaft oder nicht? E aqui para vocês talvez isso seja ainda muito mais real do que nós começamos a ver lá no Brasil. Und das ist vielleicht für euch hier in Deutschland das kann man viel mehr spüren als da in Brasilien. Essas ideias que nós temos de sexualidade na nossa geração não são fruto do acaso. Also die Gedanken, die wir haben da, die Ideen, die wir haben über Sexualität, in unserer Generation, Há uma agenda cujo objetivo é desconstruir as instituições cristãs. ja, da ist ein Anliegen im Hintergrund, dessen Ziel ist es, diese Institutionen auseinanderzubringen. Inclusive Nietzsche é quem diria que a moral judaico-cristã escraviza a sociedade.
Das heißt, dass der Philosoph Nietzsche sagt das auch, dass die Moral, die christliche und jüdische Moral macht uns zu Sklaven. Você percebe então como o assunto da liberdade é uma pauta central nas discussões contemporâneas? Dann merken wir, dass dieses Thema der Freiheit ein Schwerpunkt der Diskussion heute in der Gesellschaft ist. Agora, Ellen White, como uma mensageira de Deus, Und Ellen White jetzt als Botschafterin Gottes, ela vai identificar qual é a raiz dessas conclusões que nós acabamos de ver. sie identifiziert genau die Wurzeln von diesen Gedanken, von denen wir eben geredet haben. Aliás, eu esqueci de dizer algo. Ich habe eigentlich etwas vergessen. Você já deve ter ouvido algumas pessoas tentarem justificar a maldade de outras. Vielleicht hast du schon gesehen, dass Menschen vielleicht die Bösheit von anderen Menschen, die versuchen das zu verteidigen. Inclusive, há filmes de Hollywood que pegam vilões do passado Es gibt ja Filme, Hollywood-Filme, wo wir gucken, da gibt es Vilões? Bösewichte von der Vergangenheit. como, por exemplo, o Coringa, o inimigo do Batman. Zum Beispiel der Feind Batman, der ist der Joker. E ali no filme eles tentam justificar a maldade desse personagem. Und in diesem Film, die versuchen das so zu machen, dass wir verstehen, warum er böse ist. Dando a entender que ele é uma vítima da sociedade. Sie schildern das so dar, dass wir den Eindruck bekommen, dass er eigentlich ein Opfer der Gesellschaft ist. E isso é uma ideia de Rousseau. Und das ist eine Idee von Rousseau. Porque Deus diz que a culpa dos pecados que cometemos não são da sociedade, são nossos. Weil Gott sagt, dass die Schuld für unsere Sünde ist nicht von der Gesellschaft, sondern unsere Schuld. Então o homem não é vítima da sociedade, mas da sua própria natureza. Also der Mensch ist nicht ein Opfer der Gesellschaft, aber von seiner eigenen Natur. Veja o que diz Ellen White. Wir gucken mal, was Ellen White sagt. O Espiritismo afirma que os homens... Seguinte, aí, ok. O Espiritismo afirma que os homens são semideuses, não decaídos. Que cada mente julgará a si mesma, que o verdadeiro conhecimento coloca os homens acima de toda a lei. Que todos os pecados cometidos são inocentes, pois o que quer que seja, está certo, e Deus não condena. Representa os mais vis dos seres humanos como estando no céu, e grandemente exaltados ali. Assim declara ele a todos os homens: não importa o que façais, vivei como vos aprouver, o céu é o vosso lar. Multidões são levadas assim a crer que o desejo é a lei mais elevada, a libertinagem é liberdade e que o homem é apenas responsável a si mesmo. Also sie schreibt, der Spiritismus behauptet, dass die Menschen Halbgötter und nicht gefallen sind, dass jeder Geist sich selbst richten soll, dass wahres Wissen die Menschen über jedes Gesetz stellt, dass alle begangenen Sünden unschuldig sind, denn was Rechte ist, ist Recht und Gott verurteilt nicht. Er stellt die übelsten Menschen als im Himmel befindlich und dort sehr erhaben dar. So erklärt er allen Menschen, egal was du tust, lebe so, wie es dir gefällt, der im Himmel ist dein Zuhause. So werden die Menschen zu dem Glauben verleitet, dass der Wunsch, also das Verlangen oder die Begierden, das höchste Gesetz ist, dass Freiheit Freiheit ist, dass der Mensch nur in sich selbst gegenüber verantwortlich ist. Ou seja, essa ideia de liberdade vem do próprio príncipe das trevas. Das heißt, diese Idee von Freiheit kommt von dem Gegner, also von unserem Gegner. Eu quero mostrar para você agora na prática como isso tem influenciado a sociedade. Aber jetzt möchte ich euch zeigen, wie das sich in der Praxis aussieht. Eu acho que a maioria de vocês não devem conhecer, pelo menos não quem não fala português. Vielleicht diejenigen von euch, die nicht aus Brasilien kommen, kennen diese Person jetzt nicht. Mas nós temos um influenciador digital no Brasil muito conhecido chamado Felipe Neto. Wir haben im Brasil so einen YouTuber, Digital Influencer, der Felipe Neto heißt. E eu acompanhei o trabalho dele durante alguns anos. Und ich habe ihn durch einige Jahre begleitet, also das, was er gepostet hat. Para ver que tipo de conteúdo ele estava produzindo para crianças e adolescentes. Und ich wollte einfach gucken, was er da alles gemacht hat für Öffentlichkeit, für Kinder und Teenager. Hoje o canal dele tem mais de 40 milhões de inscritos. Sein Kanal hat heute über 40
Millionen Abonnenten. E o público são crianças e adolescentes entre 8 até 13, 14 anos de idade. Und das Zielpublikum sind Kinder zwischen 8 und 13 Jahre alt. E notem o que ele disse em um vídeo chamado Felipe Neto é ateu. Und das sagt hier in einem von seinen Videos betitelt, Felipe Neto ist eher ein Atheist. Eu não preciso de um guia de leis ou regras divinas sobre o que é certo e o que é errado, para que eu tenha o meu próprio valor de certo e errado. A base da sociedade foi constituída desta forma. Lindo, que bom que existiu. O seguinte, mas eu hoje não sinto a necessidade de ter um livro me dizendo o que fazer e o que não fazer, para que eu saiba o que devo fazer e não fazer. So sagt er in seinem Video, ich brauche keine Gesetze oder göttlichen Regeln, um zu wissen, was richtig und falsch ist. Ich habe meine eigenen Werte für mich richtig und falsch. Wurde die Gesellschaft aufgrund dieser Basis geschaffen? Das ist ja prima, wunderbar. Wie schön, dass es sie gibt. Aber ich habe heute kein Bedürfnis, ein Buch zu haben, das mir sagt, was ich tun und was ich nicht tun soll, damit ich weiß, was ich eigentlich tun und was ich nicht tun soll. Contra que livro ele estava falando? Über welches Buch spricht er? Exatamente. Die Bibel. E sabe o que mais me dói? O que me causa tristeza Was mir am meisten tut leid, é ver leid tut, pessoas do nosso meio, ist, dass wenn ich Menschen aus jetzt unserer Mitte sehe, cristãos, Christen, que negam a autoridade da Bíblia como palavra de Deus. dass die Autorität der Bibel als Worte Gottes ablehnen. Que dizem que o que está escrito em alguns trechos desse livro é mito. Die sagen, dass einige der Geschichten, die in diesem Buch drin sind Mythen. Que relativizam os valores absolutos da palavra de Deus. Die machen die absolute Werte, die hier drin sind, einfach relativ. A Bíblia não é um livro de mitologia. Die Bibel ist kein Mythos. A Bíblia não é um livro de alegorias. Nochmal keine Fabeln. A Bíblia não é um livro apenas de parábolas. Auch keine Gleichnisse nur. A Bíblia é a palavra do Deus Todo-Poderoso. Die Bibel ist das Wort des allmächtigen Gottes. Jesus Cristo não é um caminho. Jesus Christus ist nicht einer Weg. Jesus Cristo não é algum caminho. Ist nicht irgendwelcher Weg. Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Ist der Weg, a verdade, die Wahrheit und das e a Leben. vida. Exato. Vocês entendem a guerra na qual estamos envolvidos? Versteht ihr jetzt den Kampf, wo wir mittendrin sind? Infelizmente hoje o cristianismo, Leider heute, also das Christentum, como eu já disse aqui, de acordo com o teólogo adventista do sétimo dia, Wilson Paroski, wie ich schon hier gesagt habe, das sagt auch ein Theologe, ein adventistischer Theologe, Wilson Paroski, está virando um cristianismo humanista ao invés de um cristianismo bíblico. Also das Christentum wird zu einem humanistischen Christentum und nicht ein biblisches. Ao invés de nos preocuparmos em sermos bíblicos no nosso posicionamento, Anstatt uns Sorgen zu machen, dass wir die Bibel als Basis für unsere Gedanken haben, nós nos preocupamos em ser politicamente corretos. wir wollen eher politisch korrekt E sein. me desculpe, mas a Bíblia não é politicamente correta. Und es tut mir leid, aber die Bibel ist nicht so. A Bíblia desafia você, Die Bibel fordert uns heraus. a Bíblia confronta você Ja, die Bibel steht uns e a gegenüber. Bíblia quer transformar você. Und die Bibel möchte dich verwandeln. Essa é a mensagem do Das Evangelho. ist die Botschaft des E Evangeliums. quando eu vejo um cara como aquele ali, o Felipe Neto, Und wenn ich so einen Typ sehe wie der Felipe Neto, reproduzindo o mesmo discurso de alguns cristãos da nossa geração, dass einfach dieses Diskurs von einigen Christen aus unserer Generation wiedergibt, apesar de ficar triste, ja, de me entristecer ou me chatear, obwohl ich traurig werde, eu tenho a certeza de uma coisa, eines bin ich mir sicher, de que Jesus Cristo está voltando. dass Jesus Christus bald Porque wiederkommt. dos sinais do tempo do fim Eines der Zeichen der Zeiten, seria a apostasia na igreja. das wäre der Glaubensabfall in der Gemeinde. Entenda, não da igreja, Verstehe bitte nicht mas, von der Gemeinde, mas na igreja. sondern in der Gemeinde. Porque existe sim Es gibt ja desafios entre nós, Herausforderungen unter uns. pessoas tentando destruir a igreja, Es gibt ja Menschen, die versuchen uns
auseinanderzubauen. mas as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Aber die Tore der Hölle, die werden nicht gegen die Gemeinde gewinnen. Amém? Essa é uma frase que é muito repetida em nossa geração. Das ist eine Aussage, die sehr wiederholt in unserer Generation wird. Meu corpo, minhas regras. Mein Körper, meine Regeln. Especialmente por um grupo de feministas. Besonders durch feministische Gruppen. E o que está implícito nessa frase Aber was da implizit dahinter steckt, é que o corpo é meu e eu faço o que quiser com ele. ist, dass es mein Körper ist und ich kann da alles tun, was ich möchte. Ninguém tem direito de dizer o que eu devo e o que não devo fazer com a minha vida e o meu corpo. Keiner hat einen Anspruch, mir zu sagen, was ich mit meinem Körper, mit meinem Leben machen soll. Essa é uma ideia que cabe muito bem na cabeça de ateus, Das ist eine Idee, die sehr gut in den Köpfen von Atheisten passt, mas não de cristãos. aber nicht von Christen. Porque a Bíblia diz que o seu corpo é o templo do Espírito Santo. Weil die Bibel sagt, dein Körper ist der Tempel des Heiligen Então as Geistes. regras do seu corpo, Das heißt, die Regeln deines as Körpers, regras da sua vida, die Regeln deines Lebens, as regras do seu ser die Regeln deines Wesens, são ditadas por aquele que te criou. die sind gegeben von dem, der dich geschaffen E é hat. isso que nós como cristãos acreditamos. Und das ist das, woran wir als Christen O glauben. corpo é seu, Der ist dein Körper, mas as regras são de Deus. aber die Regeln sind von Gott. Terceiro exemplo que eu quero citar aqui Das dritte Beispiel, das ich hier heute nennen möchte, é de um episódio que aconteceu no Brasil que tem a ver com a ideologia de gênero. das ist etwas, das in Brasilien stattgefunden hat, und das hat mit dieser Geschlechtsideologie zu tun. Uma jovem teve um filho e disse que criaria o filho sem gênero. Ein Mädel, so eine Frau hatte da einen Sohn und die meinte, ich will meinen Sohn erziehen ohne Geschlecht. E diz ali o título da matéria: a sociedade tem que abrir a mente. Diz mãe que vai deixar o seu filho escolher o próprio gênero. Ja, so sagt es in den Nachrichten, die Gesellschaft muss den Kopf öffnen, einfach frei haben. Sagt so Mama, sagt die Mama, die seinen Sohn lassen möchte, sein Geschlecht auszusuchen. A matéria seguinte, por favor. Ach, so. Não impomos nada. Ele é um menino, imposto pela sociedade, da forma como foi registrado. Mas se mais à frente ele decidir que não é menino, é uma decisão dele. A gente enxerga com a mente muito aberta. Ariel é uma criança, independente de qualquer coisa. O gênero vai ser uma escolha dele. So diese Mutter sagt, wir drängen nichts auf, der Gesellschaft nach ist er ein Junge, so steht's in seiner Geburtsurkunde. Wenn er aber später entscheidet, dass er kein Junge mehr ist, dann ist es seine Entscheidung. Wir sehen das mit einem sehr offenen Geist. Ariel, so heißt der Jung, ist ein Kind, vor allem ein Kind. Das Geschlecht wird er selbst bestimmen. Você percebe como em todas as áreas da sociedade essa visão de liberdade irrestrita predomina? Merkst du, wie in jedem Bereich der Gesellschaft herrscht dieses Konzept der Freiheit? Ou seja, até mesmo na área sexual, Sogar wenn man über Sexualität spricht, não basta mais você nascer com uma genitália masculina es ist nicht genug, dass man wie ein Mann geboren wird ou feminina oder wie eine Frau, para dizer se você é um homem ou uma mulher. das zu bestimmen, ob man ein Mann oder eine Frau ist. Você é livre. Du bist frei. Você escolhe o que deseja Du ser. kannst es aussuchen. Quem manda no seu corpo, quem manda na sua vida, é você, em outras palavras. Also du bist der Herrscher deines Körpers und deines Lebens. Essa é a visão de liberdade. Das ist, was sie unter Freiheit verstehen. E aí eu quero mostrar para você agora pelo menos um exemplo dentro da igreja. Und ich möchte noch ein Beispiel innerhalb der Gemeinde De zeigen, como essa visão de liberdade está corrompendo a mentalidade de algumas pessoas. das ist ein Beispiel, wie diese Sicht von Freiheit auch in unsere Gemeinde sich durchdrängt. Há alguns anos no Brasil nós tivemos uma vigília jovem Vor ein paar Jahren in Brasilien haben wir da ein Abendprogramm für Jugend e um pregador e cantor muito influente und ein Prediger und Sänger, der sehr einflussreich ist. disse as seguintes palavras aos jovens que estavam nessa vigília. Er hat Folgendes gesagt für die Jugendliche bei diesem Programm. Na religião de Cristo,
Na religião de Cristo, todas as coisas me são lícitas, mas nem todas elas me convêm. E quem é que determina o que convém e o que não convém? Com 20 anos de idade, eu achava que era a igreja. Achava que se eu abrir um manual da igreja, se eu ler Ellen White suficiente, se eu consultar a liderança, eu vou saber qual é a vontade de Deus e o que é lícito, o que me convém. Pode fazer que eu vou comentar. Ja, also ich lese, was ihr gesagt habt. In der Religion Christi ist mir alles erlaubt, aber nicht alles dient zum Guten. Und wer bestimmt, was geeignet ist, was gut ist und was nicht? Als ich 20 Jahre alt war, dachte ich, es sei die Kirche. Ich dachte, wenn ich das Kirchenhandbuch aufschlage, wenn ich genug Ellen White lese oder wenn ich die Leitung konsultiere, dann werde ich wissen, was Gottes Willen ist und was zum Guten dient. O que ele está fazendo aqui Was ihr hier macht, é retirar a autoridade dessas instituições sobre a vida de um cristão. ist die Autorität von diesen Institutionen über das Christen einfach wegzunehmen. Em outras palavras, o que ele diz é: quando eu era jovem, inexperiente, In anderen Worten sagt er, als ich jung war und unerfahren, eu achava que eu deveria consultar a liderança da igreja. ich dachte, ich sollte zur Gemeindeleitung kommen und fragen. Ou seja, a liderança da igreja não tem autoridade para me orientar. Aber das heißt heute, also die Gemeindeleitung hat keine Autorität, um mir etwas zu sagen. Ellen White não tem autoridade para me orientar. Ellen White hat auch keine Autorität. A própria igreja não tem autoridade para me Die orientar. Kirche, die Gemeinde selbst hat keine Autorität. E ele conclui agora. Und dann kommt hier zum Schluss, Passa para o próximo slide, por favor. Com 34 anos de idade, eu tenho muito pouco interesse no que pessoas dizem ou tradições dizem. Eu tenho interesse em Cristo e no Evangelho. E quem é que determina o que convém e o que não convém? Eu. Porque uma vez que eu nasço de novo, eu estou em Cristo e Ele está em mim. also er sagt weiter, im Alter von 34 Jahren interessiere ich mich nur noch wenig für das, was die Leute sagen oder was die Traditionen sagen. Ich interessiere mich für Christus viel mehr und für das Evangelium. Und wer bestimmt, was richtig und falsch ist, das tue ich. Denn wenn ich wieder geboren bin, bin ich in Christus und er ist in mir. Não é a igreja, Das ist nicht die Kirche, não é Ellen White, nicht Ellen White, não são os anciãos, nicht einmal die Gemeindeältesten, nem o pastor, nicht einmal den Pastor, nem o manual da igreja. nie der Nada disso tem Gemeindehandbuch. importância para você. Das hat keine Bedeutung für dich. O que importa é o que você diz que deve fazer. Was wichtig ist, was du sagst, du tun sollst. Você percebe o perigo disso? Siehst du die Gefahr darin? Eu vou saltar aqui algumas coisas. Ich mache hier einen Sprung. E há um pastor adventista que estudou profundamente o tema da liberdade. Es gibt ja einen adventistischen Pastor, der sich mit diesem Thema der Freiheit sehr viel beschäftigt hat. E ele escreveu uma tese de doutorado sobre o tema da liberdade. Und er hatte eine Doktorarbeit geschrieben über das Thema. E eu quero mostrar para você a conclusão que ele chegou. Und ich möchte jetzt über seinen Schluss zeigen, zu dem er gekommen ist. Ali no slide anterior, só para você saber o contexto, Einmal, also in der Folie davor, dass ihr dann nochmal den Kontext wisst. há um grupo de adventistas no Brasil Es gibt eine adventistische Gruppe in Brasilien, que são influenciados por ideias daqui da Europa e dos Estados Unidos, die werden sehr stark von Ideen hier von Europa und in den USA beeinflusst. que se chamam adventistas subversivos. Die nennen sich subversive Adventisten. Eles se identificam com aquela imagem ali. Also die sind bekannt, also die identifizieren sich durch dieses Bild da. Eles estão tão influenciados por essa ideia de liberdade Die sind so davon beeinflusst von dieser Idee von Freiheit e por filosofias humanistas und von humanistischen Philosophien, que dizem que a prática homossexual não é pecado, dass sie diesen, dass die homosexuelle Beziehungen keine Sünde sind. que dizem que a igreja deveria aprovar o casamento homossexual, Und die sagen, dass die Kirche das eigentlich annehmen sollte. que dizem que jovens praticar sexo antes de se casar não tem problema. Und die sagen, dass Sex vor der Ehe auch in Ordnung ist.
e que também negam a autoridade da Bíblia toda como palavra de Deus. Und die lehnen die Autorität der gesamten Bibel ab als Wort Gottes. Ou seja, são pessoas que usam o nome adventista, mas não são Das adventistas. heißt, es sind Personen, die sich zwar als Adventisten nennen, aber sind keine. E aí, voltando então agora à tese do pastor, Und dann kommen wir zurück zu der These, zur Doktorarbeit von diesem Pastor. ele chegou à seguinte conclusão: Kommt zu dem Schluss. há duas crises de liberdade na nossa sociedade. In unserer Gesellschaft gibt es zwei Arten von Freiheitskrisen. Crise de autoridade e crise de valores. Es gibt ja eine Krise, eine Autoritätskrise und eine Wertekrise. A primeira é uma dificuldade de aceitar e obedecer à autoridade de Deus, da Bíblia, da igreja, da família, do Estado e das demais possíveis instituições relacionadas à regulação do viver em sociedade. So, die erste Krise der Autorität, ist eine Schwierigkeit, die Autorität Gottes, der Bibel, der Kirche, der Familie, des Staates und anderer möglicher Institutionen, die das Leben in der Gesellschaft regeln, zu akzeptieren und ihnen zu gehorchen. A segunda, Die zweite, dificuldade, volta ali ainda, dificuldade de definir e ser fiel a valores éticos morais. Inclusive dificuldade de aceitar valores legados por gerações passadas. so die zweite Krise, die Wertekrise, ist eine Schwierigkeit, ethisch-moralische Werte zu definieren und ihnen treu zu bleiben. Inklusive jetzt die Herausforderung, die Werte von früheren Generationen zu akzeptieren. Tudo bem, irmão Jefferson, já entendi qual é a visão do mundo sobre liberdade. Ja, okay, Bruder Jefferson, ich habe schon verstanden, was die Sicht der Welt über Autorität, über Freiheit ist. Mas agora eu quero saber o que a Bíblia fala sobre Aber liberdade. nun möchte ich wissen, was die Bibel sagt. E não se preocupem, nós não vamos demorar agora na conclusão. Macht euch keine Sorgen, das machen wir sehr schnell, Porque a Bíblia é clara. weil die Bibel sehr klar ist. Eu não preciso nem demorar muito aqui para explicar para vocês. Ja, ich brauche nicht so viel Zeit, um darüber zu reden. Ellen White diz que um único texto das Escrituras Ellen White sagt, dass ein einziger Text aus den Schriften vale mais do que 1000 ideias e argumentos humanos. mehr Wert hat als tausenden Ideen und menschliche Argumente. Então vamos lá. Dann kommen wir jetzt. Primeira pergunta. Erste Frage. Por que ser livre? Warum wollen wir frei sein? De acordo com a visão revolucionária, Aufgrund dieser, laut dieser revolutionären Sicht, porque a sociedade nos escraviza. so die sagen, weil die Gesellschaft uns versklavt. De acordo com a visão bíblica, Was sagt die Bibel? João 8:34. Johannes 8,34. Em verdade vos digo que todo o que comete pecado é escravo do pecado. Wahrlich sage ich euch, wer Sünde tut, der ist der Sünde Knecht. Então eu preciso ser livre porque eu sou o quê? Das heißt, ich muss frei werden. Warum? Was bin ich? Escravo, perfeito. Ja, ein Sklave. Todos somos escravos. Wir sind alle Sklaven. Eu sou escravo. Ich bin Sklave. Vocês são escravos. Ihr seid Sklaven. Não há ninguém aqui dentro hoje que não seja Es escravo. gibt keiner hier heute drin, der kein Sklave ist. Como assim? Was meinst du? Você não falou que nós somos livres? Sind wir nicht frei? Espera um pouco que você vai entender. Ja, warte mal, wir kommen gleich dazu. Em um tópico nós estamos de acordo com os revolucionários. Es gibt zwar ein Thema, wo wir mit dem Revolutionären in Einstimmung sind. Todos somos escravos. Wir sind alle Sklaven. Agora começam as diferenças. Aber jetzt kommen die Unterschiede. Do que ser livre? Was Na visão revolucionária das instituições sociais, da família, da igreja, os costumes e também das tradições. Also die zweite Frage lautet, wovon sind wir frei? Und die revolutionäre Sicht, die sagen, von gesellschaftlichen Institutionen, von Familie, von Kirche, von Bräuchen und Traditionen. Na visão bíblica, Romanos 6,18. Die biblische Ansicht aber sagt, im Römer 6,18, E uma vez libertados do pecado, fostes feitos servos da justiça. denn indem ihr nun frei geworden seid von der Sünde, seid ihr Knechte geworden der Gerechtigkeit. De acordo com a Bíblia, do que eu devo ser livre então? Seit der biblischen Ansicht, wovon soll ich frei werden? Do pecado. Von der Sünde. É impossível Es ist unmöglich, você pregar o evangelho dass man über das sem Evangelium falar sobre o predigt, pecado ohne Sünde zu predigen. e sem dizer quão corrupta é a natureza humana. Und ohne zu sagen, wie verdorben die menschliche Natur ist. O evangelho não é simpático às pessoas. Das Evangelium ist nicht willkommen jetzt mit den O Menschen. evangelho não é suave às pessoas. Es ist ja auch nicht leicht jetzt für die Menschen. O evangelho fere.
das Evangelium verletzt, para depois curar. dann Heil zu O machen. problema é que nós estamos hoje, no geral, apresentando apenas uma parte do Evangelho. Das Problem ist, dass wir heute nur eine Seite des Evangeliums Mas a präsentieren. igreja existe nesse mundo Aber die Gemeinde besteht in dieser Welt, para mostrar que os problemas da sociedade não é o machismo, zu zeigen, dass die Probleme der Gesellschaft sind nicht Sexismus, não é a homofobia, keine Homophobie, não é o racismo. auch nicht Rassismus. A igreja existe no mundo para mostrar que o problema da sociedade é o pecado. Die Gemeinde ist dazu in der Welt, zu zeigen, dass das Problem der Menschheit die Sünde ist. Se nós hoje apenas ecoamos as palavras de cientistas, etc., Wenn wir heute nur die Worte wiedergeben von Wissenschaftlern und Philosophen, nós não estamos cumprindo o nosso papel de relevância na sociedade. dann erfüllen wir unseren Auftrag, unsere Berufung in der Gesellschaft nicht. Deus nos levantou para mostrar que há um problema, um câncer na sociedade. Gott hat uns dazu berufen, zu zeigen, dass in der Gesellschaft, da gibt es einen Tumor, ein Problem. E esse câncer se chama pecado. Und dieser Tumor heißt Sünde. Tudo bem. Alles gut. E como resolver então o problema? Wie lösen wir É através das de Problem? movimentos sociais. Sind es durch gesellschaftliche Eu Bewegungen? vejo muitos cristãos hoje engajados em movimentos sociais. Ich sehe heute viele Christen und die engagieren sich in solchen sozialen Bewegungen. E isso é bom. Das ist ja gut. Tem o seu lugar. Es hat ja sein Recht. Mas não são os movimentos sociais que resolvem os problemas da sociedade. Es sind aber nicht diese sozialen Bewegungen, die unsere Probleme, unsere gesellschaftlichen Probleme lösen. Ao menos não é aquilo que nós como igreja deveríamos mostrar para a sociedade. Zumindest ist nicht das, was wir als Gemeinde der Gesellschaft zeigen sollten. Deixa eu explicar para você onde eu quero chegar. Ich erkläre euch, was ich jetzt meine. Eu entendo e aceito que cientistas sociais... Eu entendo e aceito que cientistas Also, sociais, ich verstehe und ich nehme das auch an, dass es soziale Wissenschaftler gibt que psicólogos, und Psychologen que sociólogos, und Soziologen que antropólogos, und Anthropologen, ao estudarem a sociedade, indem sie Gesellschaft jetzt studieren, cheguem às conclusões que eles chegam dos problemas sociais. sie kommen zu dem Schluss, den sie kommen über diese gesellschaftlichen Probleme. Mas a igreja não. Aber die Gemeinde nicht. A igreja identifica o problema e o problema se chama pecado. Die Gemeinde sieht das Problem ganz genau und das Problem heißt Sünde. E a igreja propõe a solução. Sabe qual é? Aber die Gemeinde hat auch die Lösung. Wisst ihr, was es ist? É a próxima pergunta. Das ist die nächste Frage. Como ser livre? Wie kann man frei sein? De acordo com os revolucionários, Also laut den Revolutionären, passa mais um por gentileza. Aí. Através de emancipação social, revolução, luta política e independência. also sie sagen, man wird ja frei durch soziale Emanzipation, Revolution, politischer Kampf und Unabhängigkeit. Mas de acordo com a visão bíblica, Aber laut biblischer Ansicht, Gálatas 5, versículo 1. da sind wir bei Galater 5,1, Para a liberdade que Cristo nos libertou. zur Freiheit hat uns Christus befreit. Eu posso ouvir um amém? Ich möchte ein Amen hören. Você consegue perceber que a igreja existe para levantar a bandeira ensanguentada do príncipe Emanuel? Merkt ihr, dass die Gemeinde dazu da ist, diese Fahne von dem blutigen Prinz Emanuel aufzuheben ist? De acordo com a palavra de Deus, Laut das Wort Gottes. só há uma forma das pessoas experimentarem verdadeira liberdade. Man kann die Freiheit wahrlich nur durch eine Art jetzt E Jesus erfahren. Cristo é o único que é capaz de libertar você. Durch Jesus Christus, der Einzige ist, uns zu befreien. Porque foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Denn es zur Freiheit war, der Christus uns befreit E hat. para a gente concluir, Und jetzt kommen wir zum Schluss. para que ser livre? Warum wollen wir frei sein? De acordo com a visão revolucionária, Laut der revolutionären para Ansicht, desfrutar de uma vida independente, fazendo o que eu sinto e desejo ser o melhor para mim. sodass ich ein unabhängiges Leben genießen kann und das tun, was das Beste für mich ist, also wie ich das empfinde oder sogar wünsche. Mas de acordo com a Bíblia, Aber laut der biblischen Ansicht, agora porém libertados do pecado, nun aber, so steht es in Römer 6,22, nun aber von der Sünde befreit transformados em servos de Deus, und Gottes Knechte geworden sind, tendes o vosso fruto para a santificação,
Da habt ihr darin eure Frucht, dass ihr heilig werdet. e por fim a vida eterna. Und das Ende ist das ewige Leben. Ou seja, a Bíblia diz que eu sou libertado para ser um servo. Das heißt, die Bibel meint, ich bin dazu befreit, um ein Knecht zu E werden. no grego a palavra servo significa literalmente escravo. Und im Griechisch, im Urtext, das Wort Knecht heißt buchstäblich Sklave. Ou seja, o evangelho me liberta para virar um escravo. Das heißt, das Evangelium macht mich frei, um ein Sklave von Mas mir zu machen. como assim? Was bedeutet das? Todos nós somos escravos. Wir sind alle Sklaven. De acordo com a visão de mundo bíblica, Laut dieser biblischen Ansicht, não existe nenhuma pessoa livre no sentido que nós vimos aqui ao longo desse estudo. es gibt kein einziger Mensch, der frei ist, wie wir es hier eben gesehen haben. Você pode ser livre da visão bíblica, Du kannst ja frei von der biblischen Ansicht sein, mas você pode se tornar um escravo dos seus sentimentos, aber du kannst ja ein Sklave von deinen Gefühlen werden, um escravo da bebida, von Getränken, um escravo do dinheiro. von Geld. Todos somos escravos. Wir sind alle Sklaven. A pergunta do tema não é: será que eu sou escravo? Ja, das Titel von heute ist nicht, bin ich ein Sklave? A pergunta é: Die Frage ist, a quem eu sirvo? wem diene ich? Quem é o Senhor da sua vida? Wer ist der Herrscher deines É o Lebens? dinheiro? Ist das Geld? É o sexo? Ist es Sex? São as bebidas? Ist es die alkoholische Getränke? São as viagens? Die Reisen? Quem é o Senhor da sua vida? Wer ist der Herr deines Essa é a Lebens? pergunta. Das ist die Frage. Liberdade, de acordo com a Bíblia, Freiheit, laut der Bibel, está estreitamente relacionada com obediência. ist sehr eng damit verbunden mit Gehorsam. Quando o Evangelho liberta você, Wenn das Evangelium dich befreit, você é livre para obedecer e ser feliz em fazer a vontade de Deus. du bist frei, um gehorsam zu werden und Gottes Willen zu Vejam o machen. que diz esse pastor, Lesen wir jetzt, was dieser Pastor jetzt hier sagt. comentando Gálatas capítulo 5. Er kommentiert hier Galater 5. A liberdade cristã não é licença para pecar, mas o poder para viver em novidade de vida. A liberdade cristã não é licenciosidade, mas deleite na santidade. A liberdade cristã não é liberdade do pecado. A liberdade cristã não é a liberdade do pecado. Não é liberdade para pecar. Ficou faltando um verbo ali. Also so sagt er, die christliche Freiheit ist kein Freibrief für die Sünde, sondern die Kraft, in einem neuen Leben zu leben. Christliche Freiheit ist nicht Zügellosigkeit, sondern Freude an der Heiligkeit. Christliche Freiheit ist Freiheit von der Sünde und nicht Freiheit zu sündigen. O Evangelho liberta você. Das Evangelium macht dich O frei, Evangelho salva você. er erlöst dich, O Evangelho restaura você er macht dich neu, para viver uma vida de servidão ao Deus Todo-Poderoso. um ein Leben der Knechtschaft für Gott zu leben. Essa é a liberdade do Evangelho. Das ist die Freiheit des A liberdade Evangeliums. do Evangelho é pegar alguém como eu, Die Freiheit des Evangeliums heißt, dass jemand wie ich, que antes tinha prazer em coisas que desagradam a Deus, der vorher Vergnügen hatte an Sachen, die Gott eigentlich nicht mag, e hoje me dar alegria em estar em um lugar como esses aqui com vocês. und also Freiheit heißt, dass ich von dieser Stelle genommen wurde und heute hier bin, in so einem Ort mit euch. Vocês conhecem o Eminem, um cantor de hip hop? Kennt hier einen Hip-Hop-Sänger Eminem? Já ouviram falar? Hab schon gehört. O Eminem era o meu ídolo. Der war mein Idol. Also Eu me vestia como ele. ich habe mich wie ihn bekleidet, wie er bekleidet. Eu falava palavrões como ele, não sei. Ja, ich habe einfach wie er gesprochen. Eu inclusive tinha problemas com a minha mãe, assim como ele, Ich hatte auch Beziehungsprobleme mit meiner Mama, wie er mit seiner auch hatte, porque ele era o meu ídolo. weil er mein Idol war. E eu reproduzia aquilo que ele era. Und ich habe alles nachgemacht, was ich von ihm gesehen habe. Mas quando o evangelho chegou na minha vida, Aber als ich das Evangelium empfang, o evangelho transforma.
das Evangelium verwandelt. E o Evangelho agora me dá prazer em coisas que antes eu não gostava. Und das Evangelium macht mich jetzt Vergnügen da zu haben, wo ich davor nicht hatte. E o Evangelho agora me faz odiar coisas que antes eu tinha prazer. Und das Evangelium führt mich jetzt dazu zu hassen, Sachen, die damals wo ich Vergnügen hatte. Esse é o poder do Evangelho. Das ist die Kraft des Evangeliums. Esse é o Evangelho que liberta. Das ist das Evangelium der Freiheit. É o Evangelho que nos faz chegar ao ponto de, assim como Davi, Das ist das Evangelium, das uns zu dem Punkt bringt, wie David, dizer: Senhor, como eu amo a tua lei. der sagt, Herr, wie ich dein Gesetz Como liebe. eu amo ser fiel à minha esposa. Wie ich liebe, meiner Frau treu zu sein. Como eu amo guardar o sábado. Wie ich liebe, den Sabbat zu Há bewahren. pessoas que vão chegar para você e dizer: não, isso daí é escravidão. Es gibt einige, die zu dir kommen und sagen werden, ja, das ist Sklaverei. Sim, é escravidão. Ja, das ist ja Mas é Sklaverei. escravidão de um Deus que me tornou livre. Aber das ist die Sklaverei von einem Gott, der mich befreit hat. Livre do pecado Befreit von der Sünde, para fazer a vontade dele. seinen Willen zu tun. Você quer experimentar essa liberdade na sua vida? Levante a sua mão. Willst du das auch in deinem Leben erfahren? Hände hoch. Amém. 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 Amen. Eu quero concluir Ich möchte jetzt abschließen, dizendo para você que quando Deus levou a minha esposa e eu lá para o deserto, indem ich sage, als Gott mich und meine Frau da in die Wüste geführt hat, foi para nos libertar. das war, uns frei zu machen. Eu não sei se todos estavam aqui quando eu comecei a contar a história na semana passada, Ich weiß nicht, ob ihr alle da wart, als ich diese Geschichte angefangen habe letzte Woche. mas durante 10 anos eu fui um perseguidor da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Durch 10 Jahre war ich ein Verfolger der Siebenten-Tags-Adventisten. Eu odiava essa igreja. Ich habe euch gehasst. Eu me envolvi com um grupo de pessoas Ich war Teil einer Gruppe, que não acreditavam na Trindade die an der Trinität gar nicht geglaubt haben. e que diziam que a Igreja Adventista é a Babilônia. Und die sagten, dass die Adventgemeinde Babylon ist. 10 anos. 10 Jahre. Quando Deus então pegou minha esposa e eu, nos levou lá para o deserto no México. Und dann hat Gott mich und meine Frau in die Wüste in Mexiko geführt. E aí eu terminei no último encontro Und bei der letzten Begegnung dizendo para vocês que dentro de um trailer aconteceu uma experiência que ia mudar a nossa vida. ja, also in unserer letzten Begegnung habe ich euch davon erzählt, wie wir in einem Wohnwagen eine Erfahrung hatten, das mein Leben geändert hat. Quando eu ouvi a mensagem que o diretor da escola estava pregando naquele trailer, Als ich in diesem Wohnwagen diese Botschaft hörte von diesem Schulleiter, eu entendi por que a minha esposa estava mudando. ich habe verstanden, warum meine Frau geändert hat. E aquilo me impactou profundamente, aquela mensagem. Und das hat mich sehr tief beeinflusst und berührt. E ali nós compreendemos que Deus nos levou para o deserto por uma razão. Und da haben wir es kapiert, warum Gott uns in die Wüste geschickt hat, Para sofrer. zu leiden. Nós estávamos passando pela escola do sofrimento. Wir zogen durch die Schule des Leidens. Eu não sei se vocês já conheceram pessoas que saem da igreja adventista e se voltam contra ela. Kennt ihr vielleicht jemanden, der aus der Treten herausgetreten ist und sich jetzt als Gegner der Gemeinde darstellt? São pessoas de um caráter extremamente difícil e eu era assim. Das sind Personen, die einen Charakter haben, die sehr schwierig ist, und so war ich auch. Eu era muito orgulhoso, Ich war sehr stolz. muito crítico. Ich war auch zu viel ein Kritiker. Dizia que pastor era tudo mercenário, Ich habe immer gesagt, die Pastoren, die sind alle, que as pessoas não deviam confiar nos pastores, also dass die Menschen kein Vertrauen den Pastoren schenken que a sollten. igreja estava toda corrompida. Dass die Gemeinde das war alles verdorben. Então Deus me pegou junto com a minha esposa Dann hat Gott mich mit meiner Frau genommen e nos levou para o deserto para nos humilhar. und führte uns in die Wüste, um uns zu E demütigen. ali foi a primeira vez que eu cogitei a possibilidade de estar errado. Und da war das erste Mal, wo ich dass mir in den Gedanken kam, dass ich vielleicht falsch lag. E lembra que eu disse para vocês que a Bruna queria voltar no mesmo dia para casa? Und erinnert ihr euch, als ich euch erzählt habe, dass Bruna am selben Tag wieder nach Hause wollte? Depois que nós entendemos os propósitos de Deus, sabe quanto tempo nós ficamos lá? Wenn wir endlich die Absicht Gottes verstanden haben, wisst ihr, wie lange wir dort noch waren? 11 meses. 11 Monate. 11 meses no deserto vivendo dentro de um trailer. 11 Monate in der Wüste, in einem Wohnwagen. Wir leben in einem Wohnwagen. Porque nós sabíamos que Deus tinha propósito para nossa vida. Weil da wir sicher waren, dass Gott eine Absicht, ein Ziel für unser Leben E hat. resumindo uma longa história, nossa vida começou a mudar ali. Und um eine ganze Geschichte kurz zusammenzufassen, unser Leben hat dort angefangen, sich zu ändern. Deus começou a me convencer de várias coisas que eu não acreditava.
Gott hat mir dann gezeigt und hat mir dann gezeigt viele Sachen, woran ich vorher nicht geglaubt habe. E agora o nosso grande desafio era voltar para o Brasil. Und jetzt war unsere größte Herausforderung, zurück nach Brasilien zu gehen. Nós éramos em 7 na liderança do ministério. Wir waren 7 in diesem Splittergruppe. E eu era um dos 7. Und ich war einer von den 7. E agora o desafio era mostrar para eles o caminho não é esse, nós estamos errados. Und jetzt meine Herausforderung war ihnen zu zeigen, das ist nicht der Weg, wir liegen hier falsch. Eu voltei de lá acreditando que Jesus é Deus, que a igreja adventista não é Babilônia e etc. Als ich zurückkam, da glaubte ich schon, dass Jesus Gott ist, dass die Adventgemeinde nicht Babylon ist und so weiter. Mas eu ainda não acreditava que o Espírito Santo era Deus, faltava esse detalhe. Aber ich habe immer noch nicht geglaubt, dass der Heilige Geist auch Gott ist. Mas mesmo assim, eu tinha o desafio de mostrar que nós estávamos errados. Aber trotzdem, ich hatte diese Herausforderung, ihnen zu zeigen, dass wir falsch lagen. E quando nós voltamos para o Brasil, Und als wir nach Brasilien zurückkamen, nós nos reunimos com a liderança do ministério. da haben wir uns mit den Leitern getroffen E eu preguei uma mensagem para eles. und ich habe eine Botschaft E gepredigt. vocês não têm ideia do que aconteceu. Und ihr habt keine Ahnung davon, was da passiert ist. E já está tarde, eu vou terminar de contar a história amanhã. Aber es pra ist schon vocês. zu spät, morgen geht es weiter mit der Geschichte. Já são 8 horas. Es ist schon Eu já 20 passei Uhr. até muito além do que eu deveria. Ja, wir sind über die Zeit hinaus. Amanhã eu prometo que eu vou terminar essa história. Morgen verspreche ich euch, ich beende die Geschichte. Vamos orar? Wollen wir beten? Eterno Deus, Lieber Vater, certamente é um grande desafio para nós vivermos nessa geração, es ist gewiss eine Herausforderung für uns in dieser Generation jetzt zu leben, que tem uma visão completamente distorcida sobre um tema tão vital como é o da liberdade. welche so eine verkehrte Ansicht von einem Thema, das so grundlegend ist, hat. Pessoas pensam que são livres, Menschen denken, sie sind frei, enquanto vivem na escravidão do pecado. wo aber sie leben in der Sklaverei der Sünde. E a situação é tão catastrófica, Senhor, Und die Situation ist so schwierig, que ao invés das pessoas deixarem o erro, preferem parar de falar sobre o pecado. dass die Personen lieber nicht mehr über Sünde sprechen, als die Sünde zu verlassen. Mas eu quero pedir ao Senhor que nos ajude Aber ich möchte dich bitten, Vater, dass du uns hilfst, a viver em meio a essa geração com fidelidade à tua santa vontade. dass du uns dabei hilfst, in dieser Generation zu leben, indem wir treu dir bleiben. Nós queremos viver a liberdade para a qual Cristo nos libertou. Wir wollen die Freiheit leben, wozu Christus uns befreit hat. Queremos experimentar a única e verdadeira liberdade proposta pelo teu santo evangelho. Wir wollen die einzige und wahre Freiheit erfahren, die im Evangelium ist. Nos liberta dos vícios, Lass uns von Sünde befreien, nos liberta das paixões, von unseren Begierden, nos liberta de todo tipo de escravidão, von aller Sklaverei, nos liberta do dinheiro, von Geld, das vaidades, da covardia. Nos ajuda, Senhor, a sermos livres Ja, erlaub uns, Herr, dass wir nicht feige werden und erlaub uns auch, frei zu werden em Cristo Jesus. in Jesus Christus. Entregamos a vida em tuas mãos. Wir überlassen dir unser Leben, Nos batiza com teu Santo Espírito. taufe uns mit deinem Heiligen Geist. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Das ist unser Gebet Amen, im Senhor. Namen Jesu. Amen.